Areia? Acabou, não cabe mais nada. Você tá, vendeu? Como é que apaga aqui? Lava, lava. Ai! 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 Nossa senhora! Pelo amor de Deus. Tá gorda, rapaz? Olha. Gordo. Olha, aí. E onde que apaga? Já bateu bastante, olha. Ok. Molhou. Aqui mesmo, então. É de 7 Deixa eu consigo chegar mais. Nossa! Não consigo chegar mais. Vai lavando aí, depois eu vou ver o